programa Nosso Leite, antigo Balde Cheio, realizou uma reunião com palestra técnica para produtores familiares de leite no sítio São Caetano, na comunidade Jonas Pinheiro, em Sorriso, no Médio Norte de Mato Grosso. O programa é um incentivo do SEBRAE para o desenvolvimento da cadeia produtiva do leite, em parceria com a Empaer, CAT, Clube Amigos da Terra de Sorriso e a Secretaria Municipal de Agricultura, e tem como objetivo fomentar a produção da bacia leiteira para aumentar a qualidade do produto e sua comercialização. A palestra deste primeiro encontro foi ministrada pelo consultor do SEBRAE, Carlos Nogueira, que apresentou aos participantes novas tecnologias que estão disponíveis hoje para a viabilidade da atividade leiteira. A intenção hoje da palestra aqui na propriedade foi a gente mostrar para o pessoal que existe uma maneira diferente de se trabalhar o leite hoje nas propriedades, né? Hoje existe muita tecnologia que estão aí disponível nas universidades, né? E que muitas vezes isso não chega no pessoal aqui do campo. Então o trabalho nosso como consultor é fazer essa ligação, pegar esse conhecimento que existe lá nos órgãos de pesquisa, nas universidades, e fazer, trazer isso para cá nas propriedades e poder implantar, o pessoal poder conhecer, ver na prática esses resultados funcionarem, né? E como aqui a gente já tem um trabalho já de 3 anos, a gente tem esses resultados já na prática, o pessoal vem, conhece, olha, né? E a ideia é chamar mais produtores que não participaram desse trabalho nosso para poder ingressar e ter resultado também. Para o extensionista da Empaer, José Reis, este encontro teve o objetivo de apresentar casos de sucessos do programa em outras propriedades no estado. Esse encontro vem exatamente trazer com objetividade os resultados já alcançados dos produtores que já estão inseridos no programa e, é claro, é fazer um chamamento, atrair aos outros produtores, os vizinhos desses produtores aqui da Poranga, do assentamento de Jonas Pinheiro, melhor dizendo, para que sejam também convidados, né, convocados, convidados a serem inseridos nesse programa do Nosso Leite. Ou seja, oportunizar aqueles produtores do leite daqui da nossa região, do município de Sorriso, que existe essa possibilidade de estar incrementando e ampliando a produção do leite no município e, consequentemente, trazer ao produtor melhor rendimento, melhor produtividade por animal, por hectare, por ano. Esse é o nosso objetivo. A participação do gestor público municipal é de fundamental importância para o desenvolvimento da atividade leiteira. Então eu acredito que essas parcerias com tecnologias novas, com modelos novos de trabalho, com recursos financeiros, financiamentos, com a prefeitura ajudando na parte de veterinário, de inseminação artificial, melhorando a questão genética, eu acho que esse conjunto de pessoas e entidades trabalhando, a gente já consegue até uma melhoria na produtividade e na produção dos produtores aí. O anfitrião e produtor Valdecir Conconcelli trabalhava em uma fazenda. Após a implantação do programa Nosso Leite, em sua propriedade, abandonou a soja e se dedicou à atividade leiteira. Era muita correria, né? Trabalhava lá durante a semana, final de semana aqui, daí eu resolvi parar de trabalhar em lavoura, fazenda, e trabalhar só mexer com vaca de leite, né? Aí comprei umas matrizes, agora tá melhorando, ganhando, tirando lucro, uma coisa. Estou tirando de 18, estou tirando uns 340 litros por dia. Comprei 15 novilhas injertadas, né? Daí tinha umas vacas. Valdir Pacheco para o SBA, Sistema Brasileiro do Agronegócio.